Após Frieza chegar como um novo deus da destruição do universo 18, ele tinha a audácia de provocar os anjos. É. Mesmo com isso, parado na sua frente, o questionando, o imperador do universo se mantinha calmo. Ele tinha coragem de provocar, dizendo que ele não deveria ser subestimado. Tudo o que aconteceu até então era apenas o começo. Frieza explicava sem falar que o flashback Frieza... nos era mostrado. Desculpa, só vou parar o vídeo. Sem falar que o Frieza é um daqueles caras que nunca treinou. Ele é muito talentoso. Ele é um cara talentosíssimo. Onde ele descobre o poder a cada combate. Não sei se vocês já repararam. Aquele que ele é nem sequer conhece o limite do próprio poder dele. É que nem o Saiyajin. Assim, ele teve acesso a informações interessantes. Novos ele evolui a cada combate. Surgiram. Ele contava que se surpreendeu ao descobrir que Zeno teve que destruir o 18º universo por causa de um deus da destruição miserável. De acordo com o anjo do universo 18, a Twitch, ela disse que Zeno reprovou seu comportamento porque ao cuidar de um universo fraco. O Hakai Shin de lá não se portava de fato como um revolucionário. Assim, Frieza descobriu um elo fraco entre os deuses. Espera, o próprio Zeno também destruiu um deus. Ele foi atrás do Hakai Shin do universo 18 e o atacou. De início, o apenas para chamar sua atenção. E mesmo mostrando suas intenções ali, mas, o Hakai Shin de fato não voltou. Se portava como um destruidor. Ele sequer se virava e se preparava para uma luta. Ser clemente ou demonstrar fraqueza é na frente do imperador do mal é fatal. O Hakai Shin sentia um choque e nos era mostrado o que aconteceu. Várias partes de seu corpo estavam perfuradas. O cara foi no morto instante, em fração de segundo. Frieza estava ao lado do Hakai Shin golpeando enquanto dizia: vamos, vomite um pouco mais de sangue. Saiba que essa roupa está apertada demais em você. Alguém precisa consertar isso rapidamente. Fora que a sua impotência é desconcertante. Me pergunto como conseguiu se tornar um deus da destruição. Mas isso não importa mais. Frieza vestia o manto de deus da destruição e seu oponente estava morto. No presente, Whis dizia não entender o motivo das coisas terem ficado daquela forma. Porém, independentemente, isso não lhe dizia respeito. E Frieza via o Whis não querendo confrontá-lo, e mesmo assim, continuava provocando. Assim, Whis, você está arrependido de ter me ressuscitado? Whis respirava fundo e dizia: Frieza, você é inconsequente. Você não tem ideia da onde pisa. O imperador do universo dizia que se ele o via como um inconsequente, era azar dele. Ele poderia assumir tal risco se quisesse. Porém, ele questionava: pode me dizer onde está Goku? A Shinkan escutava aquela conversa e perguntava: o que o Goku tem a ver com tudo isso? No universo Whis olhava para o sumo sacerdote e explicava: pai, eu fui até o universo zero pouco antes da sua convocação. Eu concordei em deixá-lo lá para explorar o lugar, mas eventualmente perdi o contato o cara é e ele não orgulhoso. Está me chamando. Eu não consigo alcançá-lo, nem sequer sentir a sua presença na aura pesada que forma o Universo Zero. Naifus, o deus da destruição do Universo 17, interrompia e dizia: vocês estão falando do mortal escandaloso que entrou gritando como um asno no nosso quartel-general? Se for como isso assim, mesmo, vosso não quartel, se preocupe, general? Porque já cuidamos dele. Mesmo escutando aquelas palavras da Shinkan, entendia calma, de fato o que aconteceu universo e começava a devagar. Tinha um quartel general. Eles estão mantendo o Son Goku? Calma, agora entendo por que eles estavam falando que eles disseram que para o Deus, não, o Anjo Supremo foi só uns dias, mas para ele foi milhões de anos. Provavelmente eles se reuniram, bateram uns cochichos, caraca. Nosso poder está muito além do dele. Seu então, nível que não que é uma ameaça para nós. Será que tem mais coisas que eu não sei? Nessa hora, galera, Kansei, a mãe dos anjos, olhava para Dai Shinkan e dizia: não haja como um ignorante, Kaishi. Por quê? Você sabe muito bem o porquê de termos usado ele. A cena cortava para Goku, aprisionado. Usaram ele para sair, lugar, será? O Saiyajin sangrava com muita raiva e gritava: seus covardes, voltem aqui, o que querem de mim? E ele se desculpava com isso. Calma aí. O lugar nos era mostrado era um plano diferente, onde nuvens, raios e...
Meu Deus, olha as correntes. Calma aí, será que esse é uma prisão? Esferas negras se misturavam. A cena voltava para o palácio de Daishinkan e ele questionava E se for quais uma eram as prisão, exigências provavelmente deles, trocaram por que eles ele pro estavam Son ali. Goku para ele se Magnaki, tornar o deus da destruição do o universo pilar 16, da sorria e prisão lá. explicava: queremos duas coisas, a Usurpar o abolição poder. da hierarquia divina e a remoção dessa neutralidade excessiva que você é obcecado. O Hakai Shin Cara, batia sem no móvel e, hierarquia, num não faz instante, isso. deuses e seus anjos guias dos antigos Sem universos cercavam o sumo hierarquia. Sem sacerdote. hierarquia, não há Uzua, a controle de mais velha nada. entre É os isso aí. anjos, se preocupava, porém, friamente E a mais Daishinkan poderosa pedia para na ela se escala acalmar. debaixo do Enquanto Danshinkan. isso, os invasores Será? rodeavam e começavam a dizer: pai, é essa mentalidade que te bloqueia. A hierarquia divina, durante o torneio do poder, apagou os deuses, mas não os anjos, Verdade, correto? sim. Nessa hora, o deus da destruição do universo 15, Bilspring, aparecia e Deusa continuava Kia. dizendo: mesmo sabendo disso, como Mas se você todos eles pode se baterem de intitular um frente com guia? Deus, Daishinkan dá olhava e de merda. repente lá estava Todos Dromel, eles o baterem de deus da frente com destruição anjo, do dá universo merda. 14. E ele Porque um anjo com continuava: certeza já mata chega de rápido um jogos, Deus. Mas se agora é todos a eles hora de baterem de fazermos frente. as coisas acontecer de fato. Ele E parava sem na falar frente que de seres Daishinkan são e o sumo anormais. sacerdote São indagava: fortes pra ó, caralho. e o que que você vai fazer? Ou melhor, o que você pode fazer? Um deus da destruição, galera, tinha coragem de se Que levantar perante ousado. Daishinkan. Mas nessa Que hora, Kansei ousadia. aparecia atrás e continuava: irá começar uma guerra entre divindades numa escala multiversal. Como A assim? revolução já começou. Cada indivíduo, Isso parece mortal uma ou não, pronúncia de terá uma que escolher guerra, seu um lado. anúncio E de no uma guerra. final, apenas um dos lados permanecerá. Vamos lutar por um novo mundo com um equilíbrio perfeito. E nesta hora, galera, Daishinkan atacava. O alvo não era um, era todos os invasores do salão. Anjos e deuses da destruição Todos eram em um só pegos. O segundo. nariz do sumo sacerdote sangrava com aquela técnica e ele caía de joelhos. Kuzui ia preocupado até seu pai e questionava o que que ele tinha feito. E Daishinkan Impediu uma explicava: guerra. eu os congelei através do espaço-tempo. Porém, ainda não acabou. Temos que teletransportá-los para o universo zero e É a congelá-los de guerra. uma vez. Kuzu É a questionava se isso não guerra. era perigoso para sua saúde naquele É a momento. E guerra, mano. Daishinkan pedia para ela não ser boba, iria ficar tudo bem. E chamava um de seus irmãos e dizia: Kakutal, vou precisar de sua ajuda. Temos que reunir todos os Kaioshins junto de Kibito. Eles É serão a três, guerra, e mano. isso deve ser o suficiente. Nessa hora, os deuses da criação eram chamados e eles apareciam no salão. E Kakutal explicava: eu o saúdo, Mano, queridos supremos quarta Kaioshins. guerra ninja, Whis deve ter resumido mas a em Dragon situação Ball. para todos vocês. Então acham que podem ajudar? Kibito dizia que não seria uma tarefa fácil, Claro, mas porque com eles são 13 daí da deles, construção, eles não da teriam sucesso destruição. naquela missão. Whis interrompia, dizendo para eles Ué, e por pararem que é que não chamou os imediatamente com deuses? Seria formalidades bem mais e todos fácil, eles são bem deveriam mais se poderosos. levantar. E Daishinkan dizia: muito bem, então vamos continuar. A cena voltava para a Terra, onde as cidades estavam Parecia tudo destruídas por causa da normal. luta de Olha o Goku e Bills. C14. Uma luta que causou estragos por todo o Gostosa. universo. Inclusive, outros universos também sentiram o impacto daquela luta. Porém, os guerreiros Z, Chichi e Videl tentavam voltar para suas rotinas. Elas preparavam um jantar, porém Chichi se mostrava preocupada. Com o Era marido. como se ela O sentisse que cara é um algo sem de noção, errado mas estava acontecendo com seu é marido. Videl responsável, hein, velho? percebia isso, via ela voltando para as instalações da Corporação Cápsula e ia atrás para tentar acalmá-la um pouco. Videl dizia para Chichi ficar calma. Goku só deveria estar atrasado. Ela já conhecia o seu jeito. Tá preso. Chichi dava um sorriso Tá triste preso. e dizia que sim, deveria ser isso. Tá No preso. banheiro, na frente de um espelho, Gohan O ajeitava filho sua mais velho. gravata e olhava preocupado para o espelho. Todos ali entendiam. Tinha realmente algo de errado. Porém, eles tentavam É se a manter guerra, mano. calmos. É Gohan a guerra. vestia sua roupa e lá fora ele observava o céu. Ele perguntava se seu pai já havia chegado. Ele olhava para sua mãe em silêncio e rapidamente já entendia a situação.
até que algo chamava sua atenção em Deepiko. Eles olhavam para o céu e a cena cortava para o universo 11. No planeta, Zauros, lá, Jiren agarrava uma fera, passava uma espécie de corda na boca do animal e o derrubava. Quando ele pousava, ele sentia algo e olhava para o céu. A cena agora ia para o universo 6. No planeta Genoa, lá, Rio se misturava entre os civis. Ele encontrava seu alvo, ativava o salto do tempo e, num instante, sua presa estava morta e caía entre os civis. O assassino, em outro lugar da multidão, olhava para o céu percebendo alguma coisa. E a cena cortava para outro lugar do universo 6, caraca, onde Caulifla treinava em quem o observava. Em meio a 20 mil flexões com os dedos, Kiabi chegava. Caulifla parava seu treino e questionava o que, que ele fazia ali. O Saiyajin dizia que só estava passando por lá. E nessa hora, ele tomava um susto. Caulifla questionava o que tinha acontecido. Ele apontava para o céu e perguntava, que esfera que é essa? Caulifla dizia que não sabia do que se tratava e pedia para Kayle conferir do que se tratava. Porém, nessa hora, galera, uma voz vindo da esfera era escutada por todos os universos. E a voz dizia, aqui é o grande sacerdote do multiverso. Venho trazer a vocês ordens diretas daquele que vocês chamam de Deus. Dirijo-me a todas as formas de vida presentes no mundo. Um anjo maligno se rebelou contra mim e eu a congelei por um período de 2 anos. Uma guerra entre universos começará assim que esse período terminar. Cada indivíduo terá que estar pronto e escolher o seu lado. E assim, a guerra entre universos para definir qual lado se manteria em pé no final iria começar. Se vocês curtiram, galera, e querem ver todo o Dragon Ball Kakumei aqui no canal, eu conto com o seu like, com a sua inscrição. Segue a gente lá no Instagram, porque eu já vou indo nessa. Um abraço, meus amigos. Fiquem com Deus e tamo junto. Vai dar merda, vai dar merda.